Estamos aqui de novo com nossos contos de visão feliz, né? E alguns ouvintes, né, estavam reclamando que eu esqueci de um personagem dos meus contos. Só que eu não me esqueci, tá? É que eu precisava de perguntar a ela se eu podia citar ela nos meus contos. Então, né, já que ela me deu permissão, vamos falar da Micol hoje, né? Que é o quinto membro do nosso grupo que estava faltando. A Micol, ela é... A gente conheceu ela quando ela se mudou pra cá. Ela já tinha uns 13 anos, né? Ela é uma japonesinha linda que veio de Sampa, né? De pouca roupa e burra que nem uma porta. Não tem outra definição. Pra tu ter uma ideia, o Bizonho uma vez foi pedir explicação matemática pra ela e ela errou tudo. Outra vez a gente tava no bar aqui, né? Ela foi comprar bebida, aí os caras começaram a mexer com ela e tal, né, por causa que ela só andava de roupa curtinha, né? Aí o negão chegou junto e falou, não, olha só, não mexe com ela não, que ela sabe Kung Fu. Ela virou e falou, não, eu não sei lutar nada não. Aí o negão, e pelo visto tu também não sabe mentir, né, caramba? E os dois, pra se safar dos caras lá, tiveram que sair correndo. Quer dizer, ela era considerada um inútil por todo mundo. Sinceramente, fora as pérolas que ela lançava, né? Mas como é que ela entrou no grupo? Foi assim. Um dia, né, a Nadjala, a nossa terrível arqui-inimiga, humilhou a Micol, né? Dizendo que a capacidade pensante dela era a parte sentante, né? E outras coisas mais. E a Lê se meteu e defendeu a Micol. Uns dias depois, a Nadjala descobriu que a Lê estava afim de um garoto. E a Nadjala foi lá e cantou o garoto na frente da Lê, né? E a Lê ficou muito frustrada. O que também não era muito difícil, né, na época, ganhar, né, da Lê no namoro. Porque olha só, a Lê, né, tinha jeitos pouco femininos. O cabelo dela era pior que o da Medusa. As botinhas Frankenstein ortopédicas. Desconhecia a depilação. Por isso que a gente chamava ela de Conga, a mulher gorila. E não tinha busto. Aliás, eu acho que ela nem tinha bunda também. Quer dizer, e isso deixava a Lê frustrada, porque nenhuma garota dava atenção a ela. Foi aí que entrou a Micol, como fada madrinha louca, né? Ela falou pra Lê, né, que a vida era assim mesmo, né, que a vida é difícil porque ela tem dificuldades, né, e que ajudar a Lê a dar uma volta de 360 graus na vida dela. Bom, gente, se você dá uma volta de 360 graus, você vai parar no mesmo lugar. Mas tudo bem, detalhes técnicos, né? E mesmo assim, né, a Lê acompanhou a Micol, né, para a compra de salão de beleza e depilação, né? Porque, sabe como é que é, né? A vara de condão, na verdade, era grana naquela época, né? Hoje em dia acho que é cartão de crédito, não sei. E as pérolas da Micol naquele dia. Quando eu faço compras, a minha naftalina sobe. Não é adrenalina, é naftalina. Um dia eu vou na Europa visitar Tóquio. Metade da sedução é 90% mental. Só me come mesmo. Mesmo, cara, e aquela coisa, a Lê é uma pessoa que tem um QI elevadíssimo, a garota nota 10, quer dizer, conversa me com o cara, devia ser um negócio assim, surreal pra ela, né? Faço uma ideia. E a Lê também tava achando aquela mudança, né, de roupa, de hábitos, as compras, um treco até meio exagerado. Até que a Micol colocou um sapato feminino no pé da Lê, né? E aí desenvolveu ali uma paixão, né, que só a mulher entende. Foi ali que surgiu a paixão da Lê por sapato, gente. A Lê balançou o pé com tanta felicidade que o sapato voou e só não acertou a vitrine porque a Micol conseguiu segurar o sapato no ar. Só faltava arrumar o busto para a Lê e a Micol fez uma simpatia. E convenhamos, se foi isso que deu o busto a Lê, a Micol exagerou pra caramba. Só que tinha um problema. A gente estava perto do campeonato de queimado. E a Lê era nossa capitã do time.
E ela não podia ficar com a gente porque ela estava nessa revolução feminina toda, né? Esse embonecamento todo. Mesmo assim, a Leia arrumou um tempo e falou na frente de todos. Olha só, eu nomeio o Cláudio, o Bisonho e o Negão como os pilares do time. Entendeu? E voltou pra mim e falou: tu és líder e sob este líder eu entrego a bola do jogo. Assim que a Leia entrou em casa, que a gente foi, né, andando, o cara falou assim: aquela japa miserável transformou a Leia num traveco. Ah, Bisonho, como assim traveco? A Leia é uma menina, cara. Ah, rapaziada, peraí, a Leia é uma menina? Aí o Negão: pô, cara, vocês são as bestas mesmo, por que vocês acham que ela vai no banheiro feminino? Aí começou um tititi, né? E o grupo ali começou a se desfazer, né? Uns fundaram outros times, né? Dizendo que a Lê era a líder e o líder que ela se referia era ela mesma. E que a entrega da bola, né, foi simbólica, não tendo um líder definido. Outros profetizaram a volta da Lê para dali a 3 dias. E eles ficaram decepcionados que a Lê não voltou dali a 3 dias. E outros foram fundar o time do Eu sozinho. Enquanto eu, Bisonho e o Negão ficamos fiéis ao time da Lê. Aliás, nós éramos os pilares, né? E ninguém levou a gente para lugar nenhum. Agora, eu só tenho uma pergunta para esses rebelados. Quem tem a bola? Quem tem a bola? Essa é a minha pergunta. Precisa explicar mais? Obrigado. Voltando a Lê, né, o conto, a Mikol conseguiu transformar a Lê, né, numa dama. E as duas foram numa festa. E a Lê vê um garoto que ela estava afim, e a Nadjala já ia se intrometer. Mas para evitar isso, a Mikol pegou e jogou um suco na Nadjala. E a Nadjala partiu para cima da Mikol. A Mikol fez uma pose lá de karatê, mas a Nadjala deu um soco na cara dela, ela caiu no chão. E a Nadjala foi para cima da Lê, e a Lê não estava percebendo nada até então. Aí a Mikol se levantou, passou a mão num bolo, tacou na cara da Nadjala, pulou nas costas da Nadjala, saiu puxando o cabelo. A Nadjala pegou a Mikol, começou a dar soco nela. A Mikol tomou uma surra, gente, se a Alessandra não se metesse, né, e desse uma surra na Nadjala. Aí as duas acabou a festa, né, chegaram, foram lá, né, fazer no jogo de queimado. A Lê se juntou com a gente, né, o time dela. E eu disse que a gente precisava de mais um para formar o time. Aí a Lê pegou a bola e vum, jogou em cima da Mikol e falou: pensa rápido. A Mikol, pum, pegou a bola. Ela falou: tá aí o nosso mais novo integrante. E depois que a gente ganhou, ela falou pra Mikol: olha só, eu tenho um bardo, eu tenho um bárbaro, mas eu não tenho um cavaleiro no meu time. E eu quero que você faça parte do nosso time. Não só no time de futebol, mas no nosso grupo. E a Mikol falou: tudo bem, eu aceito. Aí a Lê falou pra ela: então a partir de hoje você é Lady Mikol, a minha Amazona. E a Mikol falou: Amazona não, porque eu sou de São Paulo. Só a Mikol mesmo. Bom, esse é meu recadinho. Até a próxima. Um abração pra todo mundo. Tchau, gente. Valeu. Amém.